Olá, turminha do quinto ano, hoje é terça-feira, nossa aula de matemática. Hoje a atividade de matemática ela vai ser no caderno, certo? A gente vai fazer uma introdução de adição e subtração com os números decimais. Mas a tia Débora vai explicar para vocês como fazer, né, esse tipo de continha. Antes de mais nada, a gente sabe que nós temos que fazer a correção da atividade do dia anterior. Então, por isso, nós vamos lá para a página 104, que era a atividade de segunda-feira, certo? Então, vamos lá. Observe, estou no módulo 3, né? Página 104. Observe os preços dos lanches em uma lanchonete. Ela tem, no, nessa lanchonete, né, tem vários tipos de lanche e tem aí, né, o cardápio com o preço. A. Escreva uma sequência do menor para o maior, ou seja, na ordem crescente, os números que representam os preços do lanche. Então, na primeira questão, que a tia Débora vai escrever aqui, qual é o menor número que tem aí? Nós temos 6,89. Depois desse número, nós temos 8,59. Depois temos 9,79. Depois nós temos 14,29. Em seguida vem o sanduíche de frango com 14,99. E por fim, né, o sanduíche de pernil, 16,99. Pronto. Bem, qual é o lanche desses cardápios aí mais caro dessa lanchonete? Nós temos o sanduíche de pernil que custa R$ 16 e 99 centavos. Ele é o mais caro. E o mais barato, nós temos o sanduíche de mortadela, que custa R$ 6,89. Então, nós temos o mais caro e o mais barato. 8. Utilize apenas uma vez cada uma das fichas, a gente não poderia repetir. E escrever um número entre 28, 29 e 30. Então, eu vou pegar aqui, ó, 8. Um número entre 29 e 30. Eu vou pegar o 2, porque não pode ser. Por que que não pode ser o 8 na frente nem o 9? Porque aí já seria um número maior. Vou pegar o 9, porque tem que estar entre o 29 e o 30. E a. O outro, 29,8, não está entre 29 e 30? O maior número possível. Qual é o maior número? 9. Depois o 8, coloco a vírgula e 2. Três números menores do que 8,5. Utilizando só uma vez, a gente pode pegar aqui, 8,89. Tinha para colocar o 8 na frente? Não, porque aí daria. Posso, 8,29, 2,98. Pronto. Por que eu não posso colocar o 9 como inteiro? Porque aí seria um número maior. Na 8, na 9, né? Observe o quadro a seguir com o desempenho dos atletas que participaram de uma competição de salto em distância. A Luciana, a Sofia, a Cássia e a Helena. Elas deram três saltos, cada uma, e temos aí a distância que cada uma, né, o salto delas teve. Nessa competição, vem de atleta que salta a maior distância, ou seja, não é a soma, em três tentativas. Escreva o nome e a distância saltada em metros das três primeiras colocadas nessa competição. Então, se observar na tabela, no primeiro salto, quem foi que deu o maior salto? Foi a Cássia.
Cássia. Então, aqui eu vou colocar o nome da Cássia aqui. Com 6,2 metros. Isso não quer dizer que ela está em primeiro lugar. Só vou pegar a que ficou em primeiro lugar no, no primeiro salto. No segundo salto, quem foi que ficou? Quem tirou, né? No segundo salto, quem foi que teve a maior distância? Nós temos a Helena, com 6,3. No terceiro salto, todas, né, saltaram 5 metros, o que vai determinar só a quantidade de centímetros. Se eu observar, no segundo salto, a Luciana, ela saltou 6,1 metros, né? Luciana, ah, tia, mas a Helena no primeiro salto, ela também teve 6,1. Sim, só que ela conseguiu no segundo salto saltar mais, né, mais longe. Então, tirando essas três aqui, quem foi que saltou mais? Foi a Helena, então ela tirou o primeiro lugar. Depois da Helena, quem foi? Foi a Cássia, então a Cássia tirou o segundo lugar. E por fim, a Luciana, que ficou com o terceiro. Então, em primeiro lugar ficou a Helena, em segundo lugar ficou a Cássia e em terceiro lugar nós temos a Luciana. É, te dá para apagar aqui para a gente fazer a última questão, certo? É, utilizando as informações ao lado, compare as alturas de pessoas a seguir e escreva essas medidas no espaço adequado. Nós temos 1,62, nós temos 1,75, 1,90, 1,39 e 1,58. E quais são as pessoas que nós temos? Nós temos a Alice, nós temos o Diogo, temos a Manuela, o Luiz e nós temos também a Márcia. Então, nós vamos pegar aí a maior altura. Quem dessas cinco pessoas tem a maior altura? O Diego. O Diego. E a maior altura do quadro é 1,90. Depois do Diego, quem é a pessoa mais alta? A Márcia. E qual é, depois de 1,90, o número maior? 1,75. Depois da Márcia, quem é o mais alto? O Luiz. Então, ele tem 1,62. Depois do Luiz, nós temos a Manuela, com 1,58. E por fim, a Alice, que é a mais novinha, né, a mais baixinha, tem 1,39. Esse 9 aqui está um pouco feio. Pronto. Tá certo? Essa era a atividade que nós tínhamos que fazer. Não, nós temos até a 106, né? Desculpa aí, gente. Vamos para a 11. 11. Observe o número decimal no visor de uma calculadora. Nós temos 15,600. Pronto. Né? Nós temos esse número. Note que os números decimais mais próximos de 15,6412, com o algarismo depois da vírgula, são os números mais próximos. Né? Ele está aqui, ó. Esse número, ele está em 15,6 e 15,7. Escreva esse mesmo número entre os dois números decimais mais próximos com dois algarismos depois da vírgula. Confesso para vocês que eu achei essa questão um pouco confusa, tá?
Então, se você não tiver conseguido fazer, também não tem problema. Eu achei um pouco ela mal elaborada. Dois algarismos depois da vírgula. Então, aqui, mais próximo. Nós vamos pegar os dois algarismos aqui, ó. Ele está aqui, ó, 15,6412. E ele está mais próximo, esse número, de 15,64 e 15,65. Porque a gente vai pegar esses. Ele está mais próximo, 64. Está mais próximo do 64 do 65. B, os três algarismos. Aí nós vamos pegar 64, 641. Nós vamos pegar esse daqui. Então, ele está mais próximo do 15,641 e do 15,642. E de quatro números depois da vírgula, 15,641. Aqui, ó, vamos pegar esses quatro aqui. Ele está mais próximo do 15,611, ó, e 15,603, tá bom? A gente desconsidera a casa decimal. 12. Qual dos números a seguir ele é o maior? 4,949. Deixa eu escrever aqui para vocês qual é o maior, para poder explicar. Nós temos quatro números aí: 4,99, 4,9, 4,999 e 4,099. Olha, é uma pegadinha, tá? Vamos transformar aqui todos que a casa decimal tenha 3. Então, eu completo com zero aqui, aqui e aqui. Aqui já tem 3 e aqui também, certo? Qual desses aqui é o maior? Esse número aqui, tá? Porque eu vou olhar a minha casa decimal. Aqui vai ser 990, aqui vai ser 900, aqui vai ser 999 e aqui vai ser só 99. E 3. A temperatura do corpo humano, ele pode variar entre 36 graus Celsius e 37,5 graus Celsius. Ou seja, é o normal quando a gente não está com febre. Se a temperatura ela for maior que 37,5 graus Celsius, indica que a pessoa está com febre. Então, ou seja, se você foi medir a sua temperatura e deu 37,6, você já pode dizer que está com febre. Se deu 37,2, você não está com febre. Então, qual o termômetro que indica febre? 37,0 graus Celsius, 38,4 graus Celsius, 36,9 graus Celsius ou 37,2 graus Celsius. Nós vamos marcar o item B, que deu 38, graus Celsius, 38,4 graus Celsius. E, gente, a febre ela é uma reação do organismo caracterizada pela elevação da temperatura corporal, né? Quando a gente está muito quente devido a algum problema de saúde, né? Pode ser uma gripe, um resfriado, uma infecção, enfim. Hoje nós vamos estudar sobre adição e subtração de frações. Eu não sei, e aí o que é que nós temos que levar em consideração? Nós temos que levar em consideração a vírgula, certo? Toda vez que você for fazer uma adição ou uma subtração, você tem que lembrar que a vírgula ela tem que ficar embaixo da vírgula. Então, se eu tenho, digamos que eu comprei R$ 1,50 de
de borracha e R$ 3 de duas canetas, R$ 3 de caneta, que eu não sei nem quanto é uma caneta, né? Mas aí, tia, eu vou, um erro muito comum que eu observo que vocês cometem, é que eu vou colocar aqui, ó. E vai dar esse valor aqui. Se eu comprei R$1,50 mais R$3 de caneta, eu vou pagar só R$1,53? Não, gente, a minha conta está errada. Por que que a minha conta está errada? Mesmo não aparecendo uma vírgula aqui, esse número ele também é um número decimal. Então, quer dizer, esse daqui está errado, né? Nós não fizemos certo. Quer dizer que nós temos 1,50 mais 3, porque o 3 ele vai ficar na parte inteira, certo? Tia, mas ele não tem vírgula. Mas é porque ela está invisível, então eu posso colocar ela, a vírgula, e completar com 0. E aí sim eu posso fazer a minha conta e vai dar 4,50. Certo? Se fosse, digamos que vocês compraram essa continha aqui, ó. Tem que fazer essa continha aqui. Parte inteira, embaixo da parte inteira. 1,7. Como é que eu coloco aqui o 2 na parte, embaixo da parte inteira? Repito a vírgula. 4 aqui, 4 aqui. Tia, mas esse 7 ele ficou sozinho. Não tem problema. Se ficar sozinho, a gente coloca 0. Toda vida que for assim, você vai ter que completar com 0, gente. Então, vamos ficar, ó. 0 mais 4, 4. 7 mais 4, 11. 1 mais 1, 2. 2 mais 2, 4. E eu repito a vírgula. Então, a gente não pode esquecer que a vírgula, ela tem que ficar embaixo da vírgula. Se faltar algum número, eu completo com o número 0. Outra aqui, vamos fazer uma de subtração. Pronto. Nós temos aqui. Eu tenho 14,85. 5, 4, vírgula, observe que ela fica embaixo da vírgula. Se tivesse um número aqui, ó, eu completaria com 0. Se tivesse outro número aqui, completaria com 0. Toda vida é assim, tá bom? Então, aí eu, depois que eu faço isso, eu faço a minha continha normal. Eu adiciono e subtraio da forma que eu aprendi, tá? 5 tira 5, 0. 8 tira 4, 4. Repito a vírgula. 4 tira 8, não pode. Então, vou pegar logo 14. 14 tira 8, fica 6. Pronto. Tá? Eu só tenho que lembrar desse fato aqui. Se tivesse um número aqui, eu ia completar com 0, tá bom? Toda vida é assim. Então, pensando nisso, vocês vão efetuar 8 continhas, tá? E vão resolver 2 probleminhas. Laura pesa 35 quilos, sua prima Sofia pesa 31,5 quilos e seu primo Rafael pesa 26,20 quilos. Ao todo, quantos quilos pesam os três? Nesse caso aí, a gente vai somar, certo? Lembra-se que a vírgula, ela tem que ficar embaixo da vírgula. Se ficar faltando algum número, você vai completar com o número 0. 3. Bruna comprou 3 cortes de blusa de 1,8 metros cada um. Quantos metros ela comprou? Então, você vai somar 1,8 mais 1,8 mais 1,8, tá?
Ah, tia, mas se eu quiser fazer uma multiplicação, pode? Pode, sem problema nenhum. Combinado? Lembrando que amanhã, certo, a tia Débora vai utilizar o livro de educação financeira. Então, se você não sabe onde é que ele está, por favor, procura, porque a gente vai utilizar ele. Tá bom? Um beijo, um abraço no coração de cada um de vocês, amores.